Bom dia, pessoal. Orquídea Anópolis. Olha lá, tá um pouco distante de mim, tá? A floração dela lá. Olha aí, eu vou tirar o zoom, pra vocês verem e voltar novamente, tá certo? Esse barulho aqui é de uma cachoeira, de um córregozinho que tem aqui, o Garapés, assim como conhecido por muitos. Olha aí, entre um cipó e outro. E agora são lilás a flora dela, tá um pouco distante de mim, olha aí. É na natureza. Olha aqui, eu mostrar o Garapé, tô mostrando aí, tá certo? Voltar a orquídea e deixar de lembrete para vocês. Mas fiz um vídeo de uma bem próxima a mim, eu tocando na planta. Olha aí. Valeu.